Então, vamos começar para adiantar já creme de espinafre pronto. Eu adoro creme de espinafre, aliás, eu adoro espinafre, eu e o papai. Eu tenho aqui 3 xícaras de creme já pronto, que eu temperei com o sal temperado para legumes. Dê uma olhadinha na nossa playlist Temperos, que lá você irá achar este sal, como também outros, caso você queira até fazer. Agora, se você não tiver um sal temperado, você pode temperar com sal ou com sal e pimenta. Então, já está frio, eu aguardei que esfriasse, pois eu vou usar os outros ingredientes, principalmente ovos, e eu não queria que o calor do creme cozinhasse os ovos antecipadamente. Então, eu tenho aqui 2 ovos inteiros e eu vou usar 150 gramas de queijo Minas. Eu cortei em cubinhos, tem até um pouquinho do soro aqui, mas não tem problema. Mas caso você não queira usar queijo Minas, você pode usar ricota, você pode usar queijo coalho ou um outro queijo mais forte. Isso é a gosto, e a quantidade do queijo eu também deixo a gosto. Vocês devem estar se perguntando, como assim queijo Minas em Portugal? Bom, eu quando tinha laticínio, o nosso laticínio era no estado do Rio. E, no entanto, eu fazia queijo Minas sem ser em Minas, óbvio. E esse queijo é um tipo queijo Minas que eu compro para comer no café da manhã. Ou, como dizem aqui, no pequeno almoço. Então, é um queijo mais suave, com massa mole e com bastante soro. Por isso que eu dei a opção da ricota, ou então também do queijo coalho, ou qualquer outro queijo mais forte. Então agora o que eu vou fazer? Eu não bati o creme de espinafre quando eu fiz, porque eu já quero aproveitar, já que eu vou ter que bater uma vez só, suja só uma vez. Vou usar o mixer, mas você pode bater também no liquidificador ou no multiprocessador, isso é a gosto. Eu vou levar para dentro da minha pia, porque se respingar, não faz nenhuma sujeira. Então, assim que tiver tudo bem misturadinho, tudo bem processadinho, eu volto. Agora, você também, se quiser, pode deixar o espinafre inteiro. Aí, no caso, você só bateria os ovos. E também, se você quiser deixar os pedacinhos de queijo inteiros, e depois é só incorporar. Mas eu quero que fique um creme, porque a Leca falou que a tortinha da avó ficava bem macia. Então eu quero um creme para que ela fique também bem macia. Então eu já volto. Agora então é só você usar uma assadeira ou um tabuleiro. Você que também adora espinafre, você pode se interessar pelo peixe florentina, que nada mais é do que um peixe coberto com creme de espinafre. Bom, agora aqui, o que eu vou fazer? Eu vou colocar por cima queijo mussarela ralado, porque queijo, pra mim, nunca é demais, apesar de não ser mineira, uai. Eu tenho aqui 1,5 xícaras. Agora, você também, se quiser, você pode usar um parmesão ralado. Agora eu vou levar ao forno para que cozinhe e fique bem firme. O meu forno é um forno elétrico, então quando eu voltar eu digo para vocês o tempo que demorou e a temperatura que eu usei, lembrando que cada equipamento é um equipamento. Eu vou dar aqui só uma ideia, mas eu vou mostrar para vocês como é que ela fica pronta e você vai saber o truque para saber se ela está no ponto ou não. Então, até daqui a pouco. Após 50 minutos a 180 graus no meu forno, a minha tortinha está assim, ó. Eu pressiono com o dedo, principalmente no meio, ela está bem firme. Mas, quando eu estava com 20 minutos, mais ou menos, já tinha ficado firme e que já estava querendo dourar no meio,
o que eu fiz? Eu cortei um quadrado de papel alumínio e coloquei aqui no meio, porque outro pedido da Leca foi que as bordinhas estivessem tostadinhas. Então, ó, as bordinhas estão bem douradinhas. Eu acho que eu acertei. Vou usar essa espumadeira de silicone para poder cortar e não arranhar a minha assadeira. Então, ó. Está um creminho, como também ela pediu que ficasse bem molinha. Está um verde lindo, bem macia. Olha só, ela fez uma crostinha.